boa noite, arteiras e arteiros. Eu sou a Raquel, aqui da Arteira, e eu estou aqui para ensinar vocês a pintarem peças de gesso MDF com técnicas que valorizam o seu trabalho. O que eu quero dizer com isso? Que você pode cobrar de 2 a 3 vezes mais por uma peça pintada com técnicas especiais. Tira aquela luzinha ali do meu... a luz. Ó. Só um minutinho que a Leti, minha assessora de luz aqui, tá. Boa noite. Boa noite. Não saiam daí, porque hoje eu vou ensinar uma técnica, várias técnicas aqui na nossa lareira. Saiu? Uhum. Sim. Boa noite. Eu vou ensinar várias técnicas aqui na nossa lareira. Eu já fiz uma esses dias, mas hoje nós vamos fazer de forma diferente. Então, fiquem aí que nós vamos ensinar uma técnica que fica lindo, várias, e que são muito práticas, a gente pode usar em outras peças. Essa lareira é de gesso, eu pintei ela aqui de... Boa noite, Andréia. De Raw Ambert, que é aquele marrom bem escuro. Aqui eu pintei de palha, eu não, né, a Leti. E aqui também de palha. Então, eu vou fazer uma técnica lavadinha, que é uma técnica muito rápida, mas que fica muito bonito. Porque essa lareirinha, ela é uma peça que fica bonita, mais rústica. Então, a gente vai fazer várias técnicas aqui nela. Baixa Lilith. Podem mandar coraçõezinhos, que eu fico muito feliz. Hoje nós vamos botar até fogo nisso aqui. Então, eu vou começar, umedeci o meu paninho. E eu vou passar o palha aqui e aqui nessa parte. Pode ser feito com outras cores também. Mas eu gosto dessa, ela fica bem rústica. Como se fosse um tijolinho desgastado, velho. E depois, essas peças mais rústicas, quando a gente enfeita com enfeites natalinos, com verde e com vermelho, fica muito bonito porque destaca. Então, assim, ó, ela tem a marca do tijolinho. Ela tem a marca do tijolinho. Então, eu vou passar o palha aqui em cima, molhadinho. Nem tudo que a gente faz precisa ser difícil. Tem técnicas que são fáceis. Ó. Fica bem marcadinho o tijolinho. E agora eu vou passar aqui nessa parte. É bom que é a mesma cor aqui de dentro, que se pega ali não tem problema. Hoje é dia 14, nós estamos fazendo um concurso com as nossas alunas online, então só para lembrar que vocês têm até amanhã para mandar, dizendo que técnicas que usaram para concorrer a um kit de pincéis. Paninho úmido. Ele fica bonito manchadinho assim. Deixa eu pegar aqui. Ó. Cuida que molhou aqui, ó. O pano. Isso pode acontecer. Eu encostei ali. Segura bem assim, faz um... Tá?
Já ficou bem rústica. Agora eu vou... Aqui atrás, depois eu arrumo. Eu vou dar uma secadinha para poder pegar, para nós fazermos aqui a parte de baixo, que é o chãozinho. Boa noite, Neiva. Oi, Neuza, querida. Nós estamos num ritmo acelerado aqui, porque as pessoas às vezes deixam as encomendas para a última hora e eu e a Leti não gostamos de dizer que não para os nossos clientes. Então, põe esse em outro potinho para mim não sujar a água. Botou o quê? O pincel em outro pote. Senão a minha água já vai ficar branca aqui. Peguei um outro pincel limpo e agora eu vou usar o cerâmica para te fazer o chão, para ele ficar, para destacar do resto da lareira. Vou fazer molhadinho, mas não vou fazer tão molhadinho como eu fiz essa parte de cima da lareira. Essa é uma peça rápida. Depois a parte do acabamento, que é mais demoradinho, porque daí a gente faz a guirlanda, faz o enfeite aqui da frente, eu vou mostrar como faz. E esses enfeites que eu vou ensinar, você pode fazer outras coisas. Cerâmica é uma cor bem de tijolo, assim. Não precisa ter muita pressa para limpar, porque como a tinta é molhadinha, ele demora um pouquinho para secar. Então não precisa ter pressa. E essa técnica que eu tô usando aqui no tijolinho, você pode também fazer no MDF. A gente faz os tijolinhos. A gente faz os tijolinhos com o stencil de tijolinho em relevo, seca bem e depois pode fazer essa mesma coisa. Eu faço às vezes para aqueles degrauzinhos que a gente põe nas guirlandas, para fazer a parte de baixo assim como se fossem os tijolinhos, tá? Agora vamos secar. Pegou os quê? Sim. Sempre lembrando que antes de começar a trabalhar com as peças de gesso, a gente dá uma lixadinha, vê se tem alguma imperfeição para arrumar antes de começar, tá bom? Agora que eu vou fazer a técnica do mármore aqui em cima, que a gente faz com a vela. Essa é uma técnica antiga também. Vamos ver se sai como a gente quer. Só tem que segurar a peça. Tá vendo a fumacinha ali? Ó. Pra fazer os veios. Às vezes acontece do fogo apagar, ó, vira, e aquela fumacinha preta que a gente vai fazendo.
os veios. Tá? E agora eu já vou aproveitar e vou fazer aqui dentro. Só eu conseguir fazer a fumacinha sair ali. Apagou. Não. Ó, ela vai ficando escurecida. Como se fosse mesmo do fogo. Tá, fica bem original, bem bonitinho. Agora que essa parte tá pronta, se você achar que ficou muito forte alguma parte aqui de cima, eu gostei assim, mas é só pra mostrar, tá? Acho que pode dar uma molhadinha que sai. Fica bem bonito, parece mesmo um mármore, tá? Gostaram? Deixa eu dar uma espalhadinha aqui nesse... Boa noite, Lili. Tá bom? Assim, ó. Como esse queimado aqui, ele sai com água, então antes de passar o verniz, eu vou passar o spray, verniz spray, que daí ele fixa isso aqui, e depois eu vou passar uma goma laca incolor para ficar brilhosinho, parecendo uma pedra mesmo, e destacar disso e disso, tá bom? Então agora... Vai fazer a guirlandinha? Eu passo spray lá fora? Pode ir passando. Tudo, geral? Pode ser. Vou pegar o só. Não, pode passar em tudo. Eu vou fazer com vocês aqui a guirlanda. Como eu digo sempre, eu uso sempre materiais simples, coisas acessíveis que todo mundo tem. Deixa eu achar o começo aqui. Deixa eu só ver o tamanho dele. Eu vou fazer a guirlanda para botar em cima. Ó, mede mais ou menos. Um pouquinho menos. Tinha prontinha ali? Tinha? Tirou? Aquela que tu deu pra mim. Tinha. Tem ali, quer pegar? Onde? Ó, eu faço uma rodinha aqui com o arame. Isso aqui também dá pra fazer maiores do que essa, do tamanho que você quiser. Por isso que eu gosto de fazer as minhas próprias coisas, porque daí eu faço como eu bem entendo. Se eu quero maior, se eu quero menor, se eu quero em forma de coração. Deixa eu mostrar aqui, eu tenho uma pronta já, mas eu vou finalizar depois com vocês. Ó, essa é a guirlandinha de colocar aqui. E esse aqui é o enfeite da borda da guirlanda. E os pauzinhos ali. Tá? Mas vamos ver o passo a passo, porque isso aqui é muito útil. Se você fizer uma rodinha maior, dá pra fazer como um centro de mesa. Depois você coloca num suporte, só coloca isso em volta e coloca uma vela vermelha, dá pra fazer várias coisas. Então eu faço a rodinha aqui,
E agora eu vou cortar com a tesoura que eu tenho aqui na minha frente. Quer que eu vá passando pela verniz? Hã? Tá, a Leti vai passar o verniz enquanto eu vou fazendo aqui. Eu peguei aqui um cordãozinho, um barbante. E agora eu vou passar aqui em volta, pra deixar um pouquinho mais gordinha, pra te ter uma base pra botar depois o musgo que eu colo por cima. Tem que cuidar pra não se queimar aqui no começo. Pensem nas 1000 possibilidades que você tem. Não precisa ser guirlandinha só de Natal. Dá pra gente fazer com outras florzinhas. Pra colocar nas casinhas de passarinho. Ficam lindas. Ó, vai passando. A gente quer fazer tanta coisa, né? Hoje eu tava falando pra Leti, tem tanta coisa pra fazer, mas a gente às vezes não consegue. Coisas de Natal, então tem muita coisa linda, né? Só que daí, como a gente tem que diversificar, porque tem pessoas que querem os presentes de Natal, daí a gente faz um pouco de Natal e um pouco não. Sempre a gente promete que vai começar o Natal mais cedo, mas acontece que tem Páscoa, que tem Dia das Mães, que tem 1000 outras coisas pra gente fazer. Então, às vezes não dá tempo. A tesourinha pequena tá ali depois pra mim cortar o musgo. Aquela branquinha. Pode. Tá? Depois que a gente cobre essa parte, agora eu vou usar aqui o musgo. Vou forrar ela toda com o musgo, depois eu corto os excessos. Essa técnica do mármore é linda, eu fiz já nas peças de xadrez, né? Ficaram lindas. Não faz mal que ela fique assim, porque depois a gente vai cortar os excessos. Põe excessos. Ó. Parece uma... dias já falaram que nós era bagunceira, agora sim. Estamos mal falados pro resto da vida. É a Leti.
Ah, hoje se ela visse. Eu realmente não me incomodo. É que eu me concentro no trabalho e eu não vejo às vezes até eu paro e dou uma ajeitada, porque às vezes eu não consigo nem me mexer de tanta tinta, pincéis, tudo fica em volta. Mas o que a gente busca é o resultado final. Então, ó, olhem que gracinha. Você pode fazer a guirlanda do tamanho que você quiser e precisar. Tudo a gente faz. Agora eu vou fazer esse suporte aqui para pendurar depois na frente da lareira. Deixa eu ver mais ou menos o tamanho. Aqui. Ó. A lareira tá lá secando, então eu vou seguir o tamanho dessa aqui. Segura aqui, dobra. Segura aqui no canto. Deixa eu só ver porque eu dei uma mexida nela. Dobra. Sim. Tá certo? Vou cortar aqui um pouco, não precisa ser tão comprida. Já tá satisfazendo. Tá? Vou enrolar também aqui o cordãozinho. Eu vou colar aqui na ponta. Vou deixar um pedaço aqui pra baixo. Eu vou começar aqui, depois eu enrolo pra baixo. Eu quero sempre dizer que a gente não precisa estar comprando materiais. Tem coisas muito básicas que todo mundo tem que pode transformar em outras coisas. Eu aprendi isso com a minha avó. A gente fazia sempre coisas quando eu era menor e não tinha muito acesso a material. Então a gente fazia com as coisas que tinha em casa. Tem pessoas que têm muito material e não fazem quase nada. Então, sempre olhe para as coisas que você tem, o retalhinho. Tudo isso a gente guarda porque sempre a gente usa tudo. Esse cordão é só pra dar uma base pro musgo. É, fica mais fácil de colar com ele do musgo pegar aqui em cima. Dá pra fazer o coração. O bom de trabalhar com arame é isso, a gente pode usar em qualquer coisa. Dá pra fazer um coração maior, assim, forrar, encher de flores. Já fiz também, né? O coração botar no meio de um quadrinho, né? De um quadrinho. Lindo. Até a gente pode fazer aqui um dia. Com as lavandas, fica lindo. Até vou fazer um pra nós botar aqui no nosso cenário novo. Deixa eu fazer um coração na live, Marcos. Dá pra usar também, pode usar flores, florzinhas, ou dá pra usar também só topinhos de tecidinho, né? Qualquer coisinha. Qualquer coisa fica bonito. Tá, agora eu vou colar aqui.
fazer um coração para minha placa de banheiro. Ah, Loli falou hoje da placa, né? Fica lindo, né? Dá pra fazer embaixo uma técnica bem rústica, um amadeirado. Gostei da ideia do coração. Eu gosto, acho que sempre vai tendo ideias quando a gente tá fazendo uma coisa, a gente já pensa como poderia fazer outras coisas. Sempre as ideias vão surgindo assim. A gente não nasce criativa e hoje, a partir de hoje eu vou ser criativa. A gente começa a ter ideias quando a gente tá com a mão na massa, fazendo coisas. Só que a gente tem que... Às vezes, se a gente tem ideias assim fora do horário que a gente tá pintando, a gente tem que anotar. Quanta coisa já que a gente teve a ideia e depois acabou não fazendo, né? A gente vai esquecendo. Que nem aquele pinheirinho que eu fiz pra guirlanda branca, né? Amor. Tudo a gente Você faz. lembra aqueles que fazia todo de musguinho? Sim. O musguinho Aquele também legal, dá né? pra forrar aquelas... Todo pinheirinho. Os forrado. pinheirinhos, aqueles de MDF. Forrar todo com musgo. Depois pôr as bolinhas. Depois pôr só um cordão, assim, fica lindo também. Ó, gostaram? Olhem bem, que é bem simples de fazer. Bem fácil. André diz que anota no caderninho. É, O bom é, né? nossa, você tem ideia aqui pra fazer por até os 90 anos. Tinha uma latinha ali com os verdinhos? Tem, ali. Ó, eu separei aqui um verdinho, eu vou colar algumas folhas aqui pra ficar um pouquinho mais verdinho, mais alegre. Eu fiz também um quadro bonito, lembra? Com a guirlanda no meio. Lindo, aquele lindo. Vou fazer de novo. O escuro, né? É. Essa base linda. Ó, já cortei alguns verdinhos. E o musgo facilita isso também. Porque daí agora a gente pode ir colando aqui os verdinhos. Dá pra enrolar um cordãozinho dourado, depois botar os lacinhos vermelhos, bolinhas aí. Tem em casa uma cortinha de bolinha dourante. Bem mini. Lembrar de fazer amanhã. Certo? O gesso é muito rápido de fazer. A maioria das peças acho que tem muitas técnicas rápidas e que dão um efeito lindo. Usem essa da guirlanda para fazer 1000 coisas, dá para fazer. Agora que secou o verniz, já dá pra passar alguma. Dá. Uhum.
Dá pra fazer todo forradinho com suculentas, né, Leti? Fica lindo, fica bem, daí fica caro, porque as suculentas, o preço dela é mais alto. Então, mas se você quer fazer uma coisa muito linda, pode. Às vezes as coisas assim um pouco muito mais caras demoram um pouquinho para vender, mas vende. A Leti tá ali secando a nossa lareira, que a gente usou o verniz spray. Agora eu só vou passar a goma laca ali no mármore pra ficar bem brilhosinho. Tá molhada? Não sei. Qual verniz tu passou? Esse aqui. Ah, achei que tu ia passar o da... Qual? O normal, né? Da Acrylex. Não tem? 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 Fosco. Não, tá achando? Onde? Tá ali. Tem que secar melhor, eu acho. Eu vou dar mais uma secadinha aqui. Tinha. Pois é. Assim, ó, o verniz... Não, tem que ser seco. O verniz spray, eu gosto do verniz spray fosco da Acrylex. Como o verniz ultimamente anda mais caro, eu ando usando o verniz acrílico fosco de pincel. Mas aqui não pode, porque esse trabalhado que a gente fez com o queimado da vela, ele sai com água. Então, antes de passar a goma laca, nós temos que impermeabilizar com o verniz spray. Pode ser esse Fosco, pode. O brilho aqui em cima vai dar um toque especial pra peça. Tá novo? Tá novo? Sim. Eu vou botar aqui um pouquinho na tampa. E eu vou usar um pincel... Esse aqui não é o meu de sombra. É que depois que eles ficam ruinzinhos, eu boto eles pra pintar. Eu não gosto de guardar pincel, de economizar pincel. A gente usa, eu uso muito, então quando eu tenho pincéis bons, eu vou usando. Não tenham pena de usar os seus pincéis. Hoje eu vi pessoas falando que guardam para sempre os pincéis e nunca usam. Não sei se dá pra ver que fica brilhosinho. Tá? Eu usei ela aqui como se fosse um verniz. Esse aqui demora um pouquinho pra secar. Vai passar dentro da lareira? Vai passar dentro? Não, ali pode ficar mais fosquinho. Tu tem aí as canelinhas? Aqui, ó. Eu vou usar aqui pra fazer de lenha as canelas cortadinhas. Olha como fica parecendo bem que foi feito fogo aqui dentro. Tá? Eu vou colar aqui as guirlandinhas que eu já tenho pronta com os vermelhinhos para vocês verem. Até fica bonito essa rústica. Mas a vermelha é mais bonita, né? Eu tinha uma vez uns ursinhos lindos de... Tem onde? Ali na caixa.
Viu, a Leti? Ela sabe onde estão as coisas porque é ela que esconde. Essa peça é gesso? É gesso. Essa é uma peça antiga. Faz muito tempo que a gente pinta ela. Todo mundo adora, a gente vende muito essa peça. Se ela achar os ursinhos, eu vou... Uhum. Viu por que eu não acho, às vezes, os enfeites? Mas se ela achar os ursinhos, ela vai ganhar. Mas não tem o de toquinho. De toquinho? Tinha, sim. É Tinha sim, né? igual esse de toca? É. Ah, não tem mais. Faz anos. Olha que lindo o nosso mini ursinho. Vou botar um sentadinho aqui. Eu vou achar esses ursinhos amanhã. Não, mas não ia estar junto, já deve ter usado tudo. Não, eu não usei porque eu guardava. Ela falou que não guarda nada. Estão vendo que lindo? Dá pra botar uma velinha vermelha. Dá pra botar um tapetinho aqui na frente de crochê. Dá pra botar umas pinhas. Vamos botar umas pinhas. Eu vou ter que virar aqui pra mim um pouquinho, só pra mim ver. Ó, são mini pinhas que estão guardadas Nas minhas caixas. nas caixas da Leti já há alguns anos. Agora ela resolveu desapegar. Dá pra botar conforme o cliente gosta de cachorrinho, de gatinho, tudo dá pra pintar as resinas Ai, aqueles cachorrinhos. e colocar aqui também. Ai, que amor esse ursinho. E ainda, além de tudo isso que a gente fez, você pode pegar uma placa de MDF, pode pegar uma placa de MDF e fazer uma técnica rústica, botar Feliz Natal. Ainda dá pra fazer várias coisas. A Leti vai ver se tem um tapetinho ali. Gostaram? Fica uma gracinha, né? Vamos ver. Eu acho que não tem mais tapetinho. Ali tem um, é grande, mas só pra mostrar pra vocês. Ó, esse aqui eu ganhei de uma amiga. Só que ele tem que ser mais estreitinho. Mas daí dá pra colocar aqui na frente o tapetinho. Dá pra fazer os pacotinhos de presente e também colocar aqui do lado. Tem várias opções. Tem esse pacotinho de presente. É. Então, ergue ali a câmera. Gostaram? Ficou amor. Essa técnica, todas elas que eu ensinei aqui, você pode usar em outras coisas. Depois tem que tirar os fiapinhos da cola. E está pronta a nossa peça. Vocês viram que rápida? É rápida, é fácil e todo mundo gosta do enfeite assim. Tá, meninas? Hoje, como eu disse, vejam como é rápido fazer uma peça de gesso. Claro que a gente fez o fundo antes, mas é rápido igual, vocês viram tanto essa como essas outras, todas é bem rápido. Essa peça do mármore fica bonito para peças mais lisas, que não tenham muitos detalhes. Aquelas almas gêmeas, né, fica bonito. As peças de xadrez, fica legal também. Então tem máscaras mais lisas, também fica bonito. Você tem que pensar tudo que poderia ser mesmo de mármore, para você usar e parecer que é mesmo, certo? Então, muito obrigada pela presença de todas. Amanhã de manhã, às 8h30, eu vou estar aqui e eu vou mostrar uns segredinhos que eu uso para acelerar a pintura das nossas peças, que vai ser sobre pintura aquarelada, tanto no gesso como no MDF. É um truquezinho que a gente usa, fica muito bonito também e é uma coisa bem rápida e simples de fazer, certo?
Então, muito obrigado pela presença de todos. Compartilhem, mandem coraçõezinhos, porque nós já estávamos com saudades desde a semana passada que a gente não se via. E depois eu vou ler os comentários. Se vocês tiverem alguma dúvida, quiserem perguntar alguma coisa, fiquem à vontade. Certo? Quer falar, Leti? Diz tchau. Tchau. Boa noite. A Leti está se preparando pro novo ano que virá. Ela vai aparecer mais aqui para vocês. Certo? Beijo, meninas. Até amanhã.